vem comigo brincar. Parabéns por todo esse processo educativo, por toda essa comunicação para essas crianças do Brasil. Gosto muito de te ver, leãozinho, caminhando sob o sol. Eu sou diferente de você. É uma forma de união também com os pais, é uma forma de educação. Xuxa, só para baixinhos 10, já nas lojas.